Então, tô aqui para mostrar a minha gambiarra. O suporte que eu fiz para minha Canon SX50, que tem sapata para flash. E como um flash mais barato que eu encontrei é 300 e poucos reais, pelo menos esse para filmagem, é daquele flash LED para celular, que vem com 16 LEDs de duas intensidades, de dual tone, igual do celular. Tem bateria interna. Aí liga aqui. Aí é bom para filmagem. Eu coloquei ele aqui, vejo. Ó, fiz um suporte. Numa emergência ajuda pra caramba. Aí ele encaixa na sapata. Isso aqui, ó. Agora tem que dar uma limpadinha que eu fiz com cola quente. Fiz um suporte. Não encontrei nenhum plug de fone para colocar, porque ele é igual um P2. Ele vai encaixado aqui na sapata. Isso. Pronto. Aí temos um iluminador. E depois, agora na sequência, eu vou colocar o vídeo que eu gravei com ela à noite para mostrar como é bom, pelo menos para gravar até uns 2, 3 metros, a imagem é perfeita, a pessoa aparece bem iluminada ou o objeto a ser filmado ou fotografado. Uns 3 metros para frente, dá para enxergar todas as coisas certinhas, porém não é muito nítido. Mas é muito iluminado, tem 3 regulagens de iluminação esse flash. Então ficou muito bom para filmagem. Ok? Na sequência vai um vídeo com a filmagem dela. Teste de vídeo. Estou aqui testando flash de LED, 16 LEDs. Fiz um suporte para minha Canon. Como a Canon SX50 tem a tela inversora, ela inverte para frente e dá para fazer selfie. E a iluminação é perfeita. Vamos ver se pega longe.